quebrada. Chave dupla. Isso que é mão quebrada. Gente, isso que é mola quebrada, por isso que ela se bate no gabinete. Tá todo velho. Passando uma identificação. Funciona. Vai funcionar para poder desbalancear toda. Por isso que a mola tá quebrada, se batendo no gabinete. Infelizmente acabou o desbalanceamento. Ou vai entrar para a situação de volta. Cala a boca. É nesse daqui que ela tá batendo. Agora ele foi aqui e lá atrás.